Corretíssima! Nós já vamos começar com strip mara hoje aqui, hein? É bom pra animar já. Seu domingo começa assim, ó. Lá em cima. Ó. Vai descendo. Bunda, la bunda, ela mexe com a bunda. Bunda, la bunda, ela mexe com a bunda. Bunda, la bunda, ela mexe com a bunda. Olha a bunda que mexe, olha a bunda que mexe. Maravilhosa! É todo seu! Salva de palmas! Gente! Quando uma mulher é linda, simplesmente! Menina, você é muito maravilhosa! É uma mulher de luz, né? Vamos continuar agora! Do lado das nossas gatas, Sabrina, é você? Aquela, eu? Você. E Rafael, nosso líder. Preparados? Mais uma imagem lá no telão pra vocês. Sai, Rafa. Os três destaques da abertura da Copa: o atacante Ronaldo, o cantor inglês Robbie Williams, que fez um papelão ao mostrar o dedo do meio para as câmeras, e a cantora lírica. Qual que é o nome dessa russa aí, ó? A, Aida Garifulina; B, Maria Callas; ou C, Montserrat Caballé. Valendo! Ali. Vai, bom! Ah, tá difícil essa. Tá. A, B ou C? É russa? É Bonar. É Bonar com meus vai amigos. Vai com essa bomba, vai. Ok. Ele, por ele, Bonar. Ele iria nascer, que eu ouvi. Você vai na A, então? Bonar pelos meus amigos, vai. Telão, a resposta correta. Certo. Nossa. Sensualizando. Sabrina já. Ai, meu Deus.